Olá pessoal, Thiago Leonardo, e agora eu vou dar uma dica para vocês de um efeito do Adobe Audition 1.5, que é o efeito do Multi-Tap Delay. É um efeito que dá a impressão que a sua voz está jogada no espaço e que há um eco cada vez que um som é emitido. Então esse efeito é bem legal para utilizar em uma determinada parte de uma música, não na música toda, para dar essa impressão realmente de voz no espaço, ok? Voz ao longe. Então eu fiz uma gravação aqui, vou passar para vocês ela sem efeito e depois vou colocar o efeito do Multi-Tap Delay. Para ouvir, vamos clicar no espaço no teclado. Essa é a voz sem efeito nenhum. Desafinado, horrível, já sei. Vamos clicar duas vezes no gráfico da voz. Vamos selecionar a parte que nós queremos colocar o efeito. Vamos até em Effects, vamos em Delay Effects e vamos escolher a opção Multi-Tap Delay. Então aqui tem vários tipos de efeito que é possível ser feito com essa opção da Multi-Tap Delay. Bom, eu vou clicar em cada um e vou dando um preview, uma prévia, para vocês verem, conhecerem o efeito, para ver se é interessante colocar na sua gravação aí, ok? Então vamos lá. Primeiro, Fancy Reverb. Ginásio. Interesting Effect. Milênia. Mirror Taps. Premotion. Premotion. Reach Double Tap. Separate Bass. Simple Echo. Ultimate Feedback. E assim são os efeitos dessa opção Multi-Tap Delay, em que você pode brincar com a sua voz e fazer com que ela esteja jogada ao longe. Relembrando, caso for utilizar esse efeito, não utilize numa música toda. Utilize uma parte determinada, talvez numa nota mais alta que a música tenha, né? Às vezes nós temos algumas músicas têm a passagem, que é quando você tem uma parte em que, né, a voz ela vai num tom mais alto e depois ela retorna para a melodia original. Então nessa passagem é interessante às vezes colocar esse efeito para que a voz que está mais aguda ela tenha um destaque, né? Diferente das outras vozes. É isso aí, gente. Essa é a minha dica para vocês. Beijão e até o próximo vídeo. Se inscrevam no meu canal. Foi.